Pois é rapaziada, nem tudo é festa depois de boa repercussão tanto nacional quanto regional a respeito da chegada de Rogério Senna ao Esporte Clube Bahia. jornalista que cravou que Renato Paiva seria um fiasco à frente do Tricolor de Aço trouxe a sua opinião a respeito do novo comandante Tricolor que a gente vai ver no vídeo de agora. <music> Fala nação tricolor, tudo beleza, Bruno Queiroz na área. Estou tá aqui para começar mais um vídeo para esse canal, Essa vez depois de um período gigantesco sem trazer conteúdo aqui para o YouTube, né? A gente teve um período aí gigante sem conseguir produzir. Como eu já falei em outras oportunidades aqui, o YouTube não é a minha profissão, né? Não é o, o meu principal, a minha principal atividade. Então eu precisei me afastar um tempo para focar em outros projetos da minha vida. Mas agora a gente está retomando as atividades aqui no Tricolô 1. E para essa retomada a gente precisa do seu apoio. Né? Principalmente porque a gente passou um período muito grande em trazer conteúdos. Então a plataforma acaba né, restringindo um pouco o nosso alcance. E só você pode nos ajudar a recuperar. Então, já sabe, deixa o dedo no like, se inscreve no canal se você não for inscrito e ativa as notificações para você não perder nenhum novo conteúdo. Tá bom? Galerinha, dessa vez, né, para trazer, é, pelo menos na esperança, é para trazer um conteúdo mais leve, mais light, né? A gente já não aguentava mais o treinador do Bahia. É, no início do ano, eu falava muito que a grande contratação, né, para esse ano zero do Esporte Clube Bahia deveria ser de um grande nome para treinador, né? Um treinador que pudesse dar é, uma cara ao projeto e que tivesse algum tipo de, de relevância. Né? E quando Surgiram as primeiras sondagens aí, né? Os primeiros rumores da chegada do português Renato Paiva ao Esporte Clube Bahia, né? É, era um cenário assim muito obscuro ainda, né? Poucas informações a respeito do trabalho, de como se trabalhava Renato Paiva. E uma das pessoas que trouxe, né, um norte para a torcida do Bahia foi Josa Novales, né? Jornalista aí especializado em futebol sul-americano, em acompanhar né, outros campeonatos. Além do Campeonato Brasileiro. Naquela opinião. Ele foi bombardeado pela sua opinião. né? E acabou. Né, que o tempo inocentou o nosso querido Josa. É, e a gente precisa né, reconhecer. E ter a humildade. Para dizer que o cara realmente. É, estava certo. Até porque tudo o que ele falou de fato. Se concretizou no Esporte Clube Bahia. Dessa vez. Ele trouxe a opinião a respeito de Rogério Senni. Né, um, um treinador aí. É, apesar de pouca, né, pouco tempo na carreira de treinador, já tem grandes conquistas. Né, mas voltando um pouco a, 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 ao bombardeio que José sofreu né, de hate pela sua opinião, né, a gente até tenta entender a torcida do Bahia, né, desde a, a democratização do clube, a gente tem essa ansiedade por essa chave virar no Esporte Clube Bahia, né, como aconteceu até perto mesmo, como vem acontecendo com Fortaleza. Né, equipe que cada vez mais se consolida né, no Campeonato Brasileiro, sempre fazendo boas campanhas, né, está frequentemente em competições internacionais, fazendo boas campanhas, né, é, acho que esse ano conquistaram aí, né, um, uma vaga inédita nas, nas semifinais da Sul-Americana, se não me engano. Então é uma equipe que está conseguindo virar essa chave, né, e a torcida do Bahia anseia muito, né, a gente se espelhava muito. Né, no Atlético Paranaense, quando na gestão Belitani muito falou, né, que o Bahia poderia ser um novo Atlético Paranaense. Né, se a hora chegou para eles, a hora che iria chegar para o Esporte Clube Bahia. E com isso a torcida tem uma ansiedade enorme, é né, para que possa ver isso na prática. Né, então por isso a torcida do Bahia adotou uma postura de apoiar incondicionalmente os profissionais que aqui estão, né, principalmente os profissionais que estão acabando de chegar. Renato Paiva a gente apoiou e apoiou muito. Eu nunca vi a torcida do Bahia ter tanta paciência como tivemos com o Renato Paiva. É, fazer um campeonato baiano como a gente fez esse ano, a gente nunca viu. E a gente estava lá apoiando o treinador. Né, é, demorou para ser unânime assim a campanha Fora Paiva. É, demorou e demorou muito. E o treinador ainda saiu daqui, né, nos prejudicando, porque ele pediu demissão. Parece que o grupo City tinha convicção do seu trabalho, ele pediu demissão, mas o, o, o cara ele ele esperou né, passar dois dias dessa data FIFA, que era um, um período importante né, para o Bahia é, treinar, para o Bahia poder traçar suas estratégias para a sequência do campeonato. Ele esperou dois dias ainda para entregar sua carta de demissão e aí o Bahia se viu ali pressionado né, a encontrar um novo treinador. E eu acho que das opções. Né, que a gente tinha, a gente escolheu bem. A gente escolheu bem entre ele e Barbieri, principalmente entre ele e Barbieri. Né, eu preferia o Rogério Cine. Muitos falavam que esse treinador do Bahia seria um treinador tampão, né? E quando especulou o nome de Rogério Cine, através do meu Twitter, eu falei que era um cara que poderia, sim, tranquilamente dar uns três anos de contrato e deixar o cara trabalhar. O cara tem gabarito para isso. Apesar de não ser o nome ideal, é um cara que se provou, né? Fazendo esse tipo de trabalho no próprio Fortaleza. é Um treinador, um, um torcedor do Fortaleza falou para mim um dia e eu guardei. Sabia que um dia ia usar isso. Não existiria Voivoda se não fosse o Rogério Sim. Mas é, vamos ver a opinião de José Novales. Lembrando que esse é um vídeo, né? eu acredito que é para você poder dosar as suas expectativas a respeito desse novo trabalho que se inicia no Sport Clube Bahia a partir de hoje. É, principalmente para esse ano para esse resto de campeonato. É, eu acho que a gente precisa parar com esse clima de festa, esse clima de uba-uba. A zoada que a gente precisava fazer, a gente já fez, e agora é apoiar para que a gente possa juntos conquistar os triunfos, né? Eu acho que, inclusive, Rogério Ceni falou que a presença da torcida na Fonte Nova vai ser, vai ser essencial. E tem sido espetacular, de fato, né? Todo jogo aí acima de 30 mil na Fonte Nova, então, torcedor do Bahia, a sua parte está fazendo. Mas vamos ver... O que é que falou josé Novales a respeito da contratação de Rogério Senni? E aí você pega uma opinião de lá, uma opinião de cá, dosa a sua expectativa. E aí eu acredito que você vai conseguir né, caminhar em paz aí né, na, na sua função de torcedor. Vamos ver o que é que josé Novales trouxe pra gente dessa vez. A chegada do Rogério Senni ao comando do Banco de Reservas do Bahia. Eu precisava fazer esse vídeo, né? não tive a oportunidade de fazer antes. Mas à medida que os dias foram passando, né, eu percebi que este vídeo é necessário, até mesmo em virtude, da maneira como está se olhando, né, como as pessoas estão olhando para essa chegada do Sene ao, ao Bahia. Evidentemente que o Sene é um nome no mercado brasileiro, um dos melhores né, técnicos hoje uh, do Brasil, até porque, infelizmente, a gente não tem grandes técnicos. Quando a gente pensa o papel do técnico, evidentemente que há muitos técnicos hoje que são, uh, são técnicos para equipes médias e pequenas, mas o técnico mesmo é enorme, né? Com, um perfil né, para comandar um, um grande clube de futebol brasileiro, nós não temos hoje muito mais, mais técnicos. Se você parar e pensar, o Uday por exemplo, é um técnico de nível médio, não, nunca se configurou como técnico, por exemplo, para chegar ao comando de uma equipe tão, tão poderosa. Né? É, e outros também, dentro dessa linha de técnicos médios para é, grandes, que ainda não se tornaram é, enormes, né, com grandes conquistas, com, conquistas numerosas, tal. nós temos o Roger Sene, e dentre todos eles, o Roger Sene é certamente um. Dos melhores. Eu vou pausar aqui porque é importante falar sobre isso, né? Eu, eu, eu vejo a galera na torcida do Bahia com a emoção de que o Rogério Sandy está na primeira prateleira ali, né? Dos treinadores nacionais. E não é. Ele de fato é um treinador médio que tem já grandes conquistas, né? tem um, um campeonato brasileiro, dois na verdade, um da Série B, se eu não me engano, e um da Série A com o Flamengo. É, mas ainda é um treinador que tá. Consolidando a sua carreira, né? Ele tem no Bahia aí uma oportunidade de de fato se colocar como um treinador top na prateleira ali de Tite, de Cuca, de Renato Gaúcho, né? mas ele ainda não está lá. É importante que a gente é, tenha essa informação em mente e, e, e bem iluminada, né? É isso, né? Bom, gente, primeiro, o Renato Paiva demorou para sair, né? E a SAF deixa claro que ela valoriza muito o trabalho do técnico, então o Rogério Ceni vai ter muita paz para trabalhar. Paz que foi dada, por exemplo, ao Renato Paiva a respeito de todos os erros do Paiva, a respeito da teimosia, da arrogância, da petulância, da, enfim, da prepotência do técnico português, né? Ele teve todo o tempo do mundo para trabalhar, cometia sempre os mesmos erros, estava tudo muito bem, enfim. E acabou, ele precisando sair, né, para que o Bahia se livrasse desse técnico que nunca, mais, que nunca mais volte, né? Para treinar uma equipe grande aqui do futebol brasileiro, que para mim é um grande enganador, é, o seu Renato Paiva, né? seu Renato Paiva. Bom, então acho que demorou muito, né? Então, agora chegou o Rogério Senni, pegando a equipe aí na zona de rebaixamento. Como é que é? O que o Senni vai fazer no Bahia? O Senni é de fato um grande técnico para o Bahia? Primeiro, acho que a SAF errou no sentido de desprezar a possibilidade de trazer né, um ótimo técnico estrangeiro. Eu fico me perguntando por que a SAFs têm dificuldade, assim como os clubes grandes aqui no Brasil, né? Alguns, evidentemente, romperam com isso aí, mas poucos ainda, na verdade, né? Qual é a dificuldade de se bancar um grande técnico, né? De se buscar um grande técnico. Então você tem um grande clube de futebol brasileiro, por que ele não pode ter um técnico um dos melhores do mundo? O técnico não é tão cara assim. Claro, se você pensar um Ancelotti, um Guardiola, um Klopp e tal, esses caras realmente vão ser muito caros para o futebol brasileiro, para qualquer clube grande de futebol brasileiro. Mas nós temos grandes técnicos no futebol mundial que poderão perfeitamente chegar por aqui e comandar uma equipe brasileira. Ninguém fala, por exemplo, do técnico da Croácia, que é um espetacular técnico de futebol, espetacular. novamente aqui para falar uma coisa. Eu acho que a decisão de Rogério Cine nesse momento foi pautada na segurança, né? A gente sabe que o projeto de futebol grupo e Bahia ele é de médio a longo prazo. Foi muito debatido isso, né? Eles falaram muito sobre isso e falavam muito também de ano zero, ano um, primeiros anos. E a gente falava que, beleza, a gente não vai esperar um grande trabalho, um título nacional nesses primeiros anos, mas a gente quer segurança. Eu acho que em nome disso. Em nome desse feedback, que o City buscou o Rogério E como eu falei no início do vídeo, ele não é um cara que chega tampão como foi Barroca só para subir. Como foi em outra oportunidade Guto Ferreira para livrar, livrar de rebaixamento. Dado Cavalcante também, né? Chegou para livrar de rebaixamento, mas a gente não tinha convicção de projeto nesses nomes. Rogério Senni já é diferente. Ele chega com a capacidade de poder ser esse treinador tampão para resolver essa, essa emergência, mas também é um cara que pode muito bem né, caminhar, estruturar o projeto do Bahia para os próximos anos, assim como ele fez no Fortaleza. Eu acho que foi pautada em cima disso. Mas vamos seguir. né? E já deu a, a entender que ele aceitaria, neste momento, um convite de um clube para deixar a seleção é, do seu país. Né? É, então, por que não buscar? Por que não tentar? Por que não sair da caixinha? Por exemplo, o técnico da Croácia Eu seria sair um pouquinho aí é, da caixinha. Né? Então, o, o tamanho da, do Bahia... Pede um técnico à altura do Bahia. Na minha opinião, o Rogério Sene é mais uma aposta que chega ao Bahia. É dentre os técnicos brasileiros, hoje, talvez um dos melhores, mas ainda, na minha opinião, ele é pouco hoje para o Bahia. Eu olho para o Bahia como um clube gigantesco, nesse sentido, eu penso para o Bahia um técnico à altura desse clube que é gigantesco. Então, para mim, o Rogério Sene está abaixo disso nesse momento. Ele se configura como técnico bom para o nível de técnicos aí, medianos em termos de conquistas numerosas, de qualidade de trabalho e tudo mais, né? e que, na verdade, além disso, ele se configura muito como aposta. O Rogério Sene, falando um pouquinho sobre o trabalho dele, porque muita gente lembra do trabalho dele no Fortaleza e lembra também do título que ele conquistaram, que ele conquistou no Flamengo no comando do Flamengo vamos lá quando ele chegou ao comando do Flamengo né, começando aí com o rubro-negro da Gávea havia ali um, um grande problema com a, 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 a gestão técnica de Técnicos equivocados, que a gente do Flamengo contrataram. Né? E ali, na verdade, o Flamengo ainda tinha naquele momento ainda um time muito bom, com jogadores que não cortavam tanto o trabalho do treinador, né, nós não tínhamos esse problema. E também a correlação de forças entre o Flamengo e os demais era uma correlação de força muito favorável ao Flamengo. É, então, naquela situação, qualquer um, gente, ganheira, ganharia aquele título. Se o Flamengo tivesse ali, por exemplo, com o seu auxiliar técnico, o Flamengo também ganharia aquele título certamente. E aquele título só foi conquistado né, no final por causa do. Uh, do Corinthians, que no jogo final, né, o Flamengo tinha com o Rogério uma Grande vantagem foi perdendo essa vantagem e já não conseguia mais a, dar conta ali do recado. E aí, no final das contas, no último jogo, o Flamengo esteve para perder aquele título, que seria vergonhoso, né? É, para o Inter do, do Eduardo Coudê, que já tinha saído, evidentemente. Naquela ocasião, a equipe estava sendo treinada ali pelo Abel Ferreira nos últimos jogos ali da clica Verdade, se eu não me engano, esse jogo aí, o VAR ajudou muito, né? Tirou o gol do Internacional é, no finalzinho, assim. Eu lembro que eu tinha uma aposta esportiva e tava batendo, acho que, 5 mil reais. Eu tinha apostado no gol do Inter. E aí rolou o gol, eu me esguelei e o juiz foi lá e o VAR foi lá e fez aquele papel. Mas realmente, o Flamengo ia perder aquele título brasileiro. Então aquele Inter, na verdade, o Flamengo precisava, na verdade, que aquele Inter não vencesse o Corinthians, né? Que aquele Inter fosse derrotado pelo Corinthians para que o Flamengo fosse campeão. E a gente teve na, naquela rodada é, uma das maiores exibições da história do futebol é, de um goleiro de um time brasileiro, que foi o Cássio, que praticamente evitou a derrota do Corinthians, que não jogou nada naquela partida, mas que conseguiu, por exemplo, é, vencer e ajudar o Flamengo. Então, naquela ocasião, né? O resultado é, do que o Corinthians fez em campo, do que o Cássio fez em campo, foi vital para que o Flamengo conseguisse aquele título. né? Claramente que o Flamengo teve mérito, certamente tinha um elenco fantástico. O Sênio teve mérito também, mas Volta a dizer, um auxiliar técnico, se não fizesse, se não atrapalhasse, porque os jogadores dentro de campo resolviam, né? o Flamengo também seria campeão. Né? Depois disso, o Rogério se, seguiu ali no comando da equipe e foi um fracasso na, na, na próxima temporada, na temporada seguinte, foi um fracasso a ponto de deixar é, é, o clube até um pouco pela porta dos fundos. Né? Quanto ao sucesso do Senhor Fortaleza, que muita gente fala tal, havia naquele contexto ali algo muito interessante, havia uma... O Jairzinho foi, foi treinado, foi criado no ambiente ali de muita qualidade das instalações do São Paulo, São Paulo era uma referência naquela ocasião ali para o futebol brasileiro, era um clube muito diferente dos demais, o Jairzinho cresceu vendo isso, né? E aí quando ele sai do São Paulo, vira um treinador de futebol, ele, ele enfim, ele começa inclusive treinando no São Paulo, não, não funciona, fracassa, e aí ele vai para o Fortaleza, quando ele chega ao Fortaleza, é, aí é um casamento entre... É, é, dirigentes muito receptivos à ideia que estavam fazendo ali uma construção de um clube, né, com alguém que chega querendo dar ideias sobre essa construção, né? Então a, aquele que já tinha participado de um São Paulo diferenciado com grandes instalações, com um refiz fantástico, sensacional, referência para a América é, do Sul inclusive, é, um testemunho disso aí chegou ao Fortaleza e chegou com essas ideias de querer falar, dar um, um palpite aqui, ali outro tal. E naquele contexto o Fortaleza era um clube completamente diferente do que é hoje. Os dirigentes na verdade é, entenderam né, que o Ceni poderia ser muito útil e praticamente o deixaram ali uh, dar suas ideias e para a Comandar, ser um gestor ali no Futebol. Eu acho que é um pouco. Isso se aplica ao que vai acontecer com ele no Bahia, né? Eu acho que a SAF, como eu falei no início do vídeo também, ela, ela, ela tá chegando no futebol brasileiro agora. Ela precisa é, é, saber como funciona, né? se adaptar a como funciona. Ela já, eu, eu acho que já tá claro para todo mundo que não vai acontecer da mesma maneira que aconteceu com o Manchester City. Não é aquele estilo de jogo que vai funcionar perfeitamente né? no futebol brasileiro uma prova disso é Fernando Diniz né? A gente, ele tem uma grande oportunidade aí de mostrar que para além de Guardiola tem outras pessoas que têm esse estilo de jogo e que pode dar certo né? mas no futebol brasileiro sempre tem um momento que esse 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 estilo né? ele cai ele ele vem em declínio né? começa muito bem lá em cima pontuando, tirando todo mundo, depois cai. Esse é o reflexo de Fernando Diniz. Então, talvez é, esse próprio estilo precise de algumas adaptações, precise de algumas variações, para que ele possa ter vida longa no futebol brasileiro, né? E Fernando Diniz aí ele vem tendo esse problema ano após ano. E o Fluminense esse ano a gente lembra, né? Começou super bem e deu uma caída. Agora tá indo bem na Libertadores de novo. Vamos ver até onde vai. Mas eu acho que é isso que ele está falando sobre Rogério Ceni no Fortaleza vai acontecer com ele no Bahia também. Fortaleza como ele foi, né? Então já o Senhor não seria, na minha opinião, um técnico tão interessante para a Fortaleza, porque hoje ele não queria todo o poder que ele teve no Fortaleza. E as pessoas se lembram né, do sucesso dele no Fortaleza, mas é preciso lembrar também do sucesso dos dirigentes. Dos investimentos que os dirigentes fizeram, o trabalho de, de formação de um clube, né? Que praticamente que quase que renasce ali com a partir da gestão do Marcelo Paz, né? As pessoas se lembram um pouco disso aí. Mas os dirigentes, na verdade, eles foram, vital, foram vitais para que o Senhor também fizesse sucesso no Fortaleza. Então, o Senhor tinha boas ideias, enfim. Aquilo que ele pedia, ele era atendido na medida do possível. O jogador que ele queria era contratado na medida do possível. Tudo que ele quisesse, né, praticamente, ali acontecia. Qualquer problema com o jogador, a gestão do Fortaleza aparecia e resolvia para ele. Enfim, Tudo era tranquilo. Era um mundo de felicidade, na verdade, pro o Que de fato foi importante para o Fortaleza. É bom deixar isso claro. Mas o Fortaleza não fez sucesso na época do Ceni. Apenas por causa do Rogério Ceni. E as pessoas precisam é, ser um pouco mais honestas, né? E até mesmo dividir um pouco essa responsabilidade daquele sucesso da equipe com os dirigentes do Leão naquela ocasião, né? Bom, o Ceni, uh, ele teve, portanto, a qualidade em alguns momentos, no seu trabalho e outros momentos também teve momentos ruins como por exemplo no metro ali no, no no Flamengo na segunda temporada momento inclusive da volta dele ao Fortaleza que foi um fracasso também pouco se fala disso né é, ele deixa a equipe ali na mão para chegar a uma outra equipe grande no caso ele foi brasileiro né no caso ao Flamengo e deixa o Fortaleza na zona do rebaixamento o Fortaleza não foi rebaixado por saldo de gol naquela temporada né então ele praticamente fracassou na volta dele ao Fortaleza no São Paulo o senhor conseguiu é, fazer um trabalho na minha opinião muito ruim ao contrário do que as pessoas pensam no São Paulo ele teve na verdade todo o poder a gente tem uma gestão que praticamente deixa um vazio de poder ali e o que é ocupado para aquele cara ambicioso, esse cara era o Sene. E o modus operandi do Seni acaba sendo um modus operandi de um técnico extremamente ali ditatorial, né? Que é, boicota jogador, que vai para declaração pública, para coletiva, falando mal de jogador, sobretudo jogadores estrangeiros, que deixa de lado, tem ali alguns jogadores, não usa joga, certos jogadores. É uma situação extremamente complicada, gerou é, confusão com dois jogadores, né? Teve brigas com dois jogadores, teve um jogador ali, inclusive, que acabou indo, né, para o. o, o para o Atlético Mineiro, né? Que, é, que ele praticamente é, é, foi para as vezes de fato com um, o um jogador ali no vestiário. O jogador acaba saindo do, a, do São Paulo, né? E depois tem o outro caso também, é, de um outro jogador que também ele vai para as vezes de fatos, acaba não acontecendo é, a briga propriamente física, mas foi por muito pouco, foi também porque os outros é, separaram. Então, ele teve esse tipo de trajetória no São Paulo aí, que quando ele deixa o São Paulo, as pessoas não aguentavam mais o Rogério em virtude das ações, das, das atitudes que ele tinha, porque o personalismo sempre o marcou profundamente. Zé, pessoas... galera, é, eu vou. Pausar né, esse, essa, essa análise, você pode ir lá no canal do Josanovales a partir do minuto 10 aí, você pode ver a continuidade da opinião de josé Novales na íntegra no canal dele. É importante que você faça isso também, né? Então vá lá no canal do josé Novales. Mas só para finalizar o nosso vídeo aqui, em relação a isso, eu acredito que o grupo City vai blindar Rogério Senni, né, Principalmente em questão de personalidade, é né, Que era um problema com Renato Paiva o principal problema, né, para o Grupo City, possivelmente porque tinham convicção no trabalho de Renato Paiva, era um cara que parte da imprensa, principalmente daqui da Bahia, também diz muito, né, que era um cara bastante trabalhador, né, não parava de trabalhar e o Grupo City gostava dos seus métodos, né, mas eu tenho certeza que o Grupo City já ligou esse alerta vermelho aí na questão da arrogância, né? A gente teve grandes né episódios aí né principalmente se tratando de coletiva de imprensa quem não lembra aí do tal de Baruno, é né? pois é então com certeza o Grupo City e as pessoas que estão lá vão passar esse feedback aí para o Rogério Ceni para que ele possa de fato ser mais ponderado né não é porque ele começou que ele teve foi assim no São Paulo que ele vai repetir isso para sua vida toda né as pessoas tendem a evoluir principalmente quando é algo que o atrapalha e isso de fato atrapalha muito a carreira de Rogério Ceni né? principalmente como treinador quando quanto, quanto ao jogador acho que mais vale a entrega dentro de campo né mas como treinador além da entrega tem outras coisas que repercutem muito né que faz muito tem muito peso né principalmente o tato com os atletas né muito se fala de Renato Gaúcho porque é um cara que entende os atletas né tem, tem a mesma leitura dos atletas, então ele consegue ter um, um, um vestiário muito bom, né? um ambiente muito bom de vestiário. Então, Rogério Ceni com certeza deve se aprimorar nisso e esperamos que assim seja e ele possa fazer um grande trabalho à frente do Esporte Clube Bahia. Tá bom, galera? Então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. A gente espera que você apoie o nosso canal para que a gente possa voltar aí com tudo, trazendo conteúdo diário e esse papo gostoso bacana sobre o Esporte Clube Bahia você já sabe o que é que você tem que fazer. Se inscreva, ative o sino, deixe seu like. Né? E assim você ajuda muito o nosso canal a continuar crescendo. Muito obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Valeu!